Na odontologia, nós usávamos os recursos que nós tínhamos para tratar desse paciente. E eu comecei a observar que a acupuntura seria um grande acréscimo na minha carreira, como um outro artifício para beneficiar o paciente. Porque o que, que nós conseguimos? Nós conseguimos tratamento, mesmo que multidisciplinar, tratando a consequência dos problemas, que era a dor. Mas poucas vezes nós tínhamos como tratar a causa, a raiz do problema. Algumas vezes, quando eram causas psíquicas, a psicologia ajudava demais. Mas eu vi na acupuntura uma forma de tratar a ansiedade, de reduzir o bruxismo, né, do paciente, com isso reduzir as dores faciais, as dores cefálicas. Então eu vi na acupuntura uma forma de tratar não a dor, não o sintoma, não a doença, mas de tratar o indivíduo como um ser integral. Dividi minha carga horária, ficando metade na odontologia, metade na acupuntura. 20 horas odonto, 20 horas acupuntura. E os próprios pacientes lá eu encaminho, os colegas da odontologia, mas também vem pacientes da fisioterapia, eventualmente da medicina, enfermeiros encaminham, assim como da automassagem. Quando o Dr. Marcos, o Dr. Alistém, eles detectam ali que algum caso que necessita, além da automassagem, acupuntura, até porque é uma porta de entrada, a automassagem, os pacientes vêm para cá. Então, com essa especialização em reabilitação, eu comecei a observar muito que os pacientes que tinham perdas dentais tinham associado dores cefálicas, dores cervicais, e aí a área de dor começou a me interessar. Né? Então nós sempre recebíamos pacientes da neurologia, da psicologia, da psiquiatria, da fisioterapia, e também enviávamos pacientes, encaminhávamos para essas especialidades. Então, mostrando que a saúde não funciona de forma isolada, os profissionais têm que interagir em benefício do paciente. O seu Osias, ele está na segunda sessão. Ele nos procurou já uma semana com queixa de dor de cabeça, cefaleia, e uma dor cervical, dor no pescoço, que irradia para os ombros. A dor de cabeça, ele relatou que tem há 10 anos, né, seu Osias? Tem, né? E essa dor cervical que irradia para os ombros há 20 anos. Nós estamos na segunda sessão. As dores cefálicas têm episódios de 3 vezes, duas a 3 vezes por semana. Com a primeira sessão, ele já disse que está uma semana sem dor de cabeça, né, seu Zé? Sim. A dor nos ombros ainda ocorre, mas nós temos ainda, no mínimo, mais 9 sessões. Que com certeza vai dar alguma resposta, nós não sabemos em que intensidade, porque a acupuntura, ela trabalha com o mecanismo de autocura. A acupuntura estimula e a gente aguarda a resposta individual de cada paciente. Só que o seu Osiris está tendo uma resposta fantástica, porque com uma sessão ele já passou, depois de 10 anos, a não relatar a dor de cabeça. E assim esperamos que ele, tanto no aspecto mental quanto físico, tenha ali uma resposta ótima no decorrer das próximas sessões. Quando esse paciente tem alta, ele continua, a nossa orientação é que ele continue nas práticas, né, por exemplo, na automassagem, e eventualmente eles retornam, ou para dizer que estão bem, que não tiveram mais dor, ou de repente houve uma recidiva dessas dores, geralmente com menor intensidade, né? Que ele já sabe se cuidar, já tem noção do que ele tem que fazer para não ter dor, para não ter aquela queixa, e a gente faz, nós fazemos mais algumas sessões de acupuntura. Então nós temos o acompanhamento longitudinal desse paciente também. Para a gente é gratificante ver a melhora do paciente, não só física, mental, e que ele realmente ficou, ele está feliz. Isso é muito bom, pra gente é gratificante. Vale, eu vejo que valeu a pena a trajetória, que continua valendo.